filhota! Mamãe chegou! Oi, tudo bem? Hoje eu vou fazer o bolo de churros para a festinha junina da Sara, minha. Nossa, né? Porque não tá podendo ter aquela festa, então... por incentivo da escola eu resolvi fazer a festinha junina em casa. Então eu vou fazer esse bolo de churros, Dr. Otkins, já fiz na verdade. Ele manda colocar 3 ovos, mas eu coloquei 4. Em vez de 150 ml de leite eu coloquei 200 e botei um pouquinho de farinha para render. Porque ele manda botar numa assadeira de 24 centímetros de redonda ou 23 por 33 retangular. Mas eu fiz assim, num tabuleiro um pouco maior, que eu não sei nem quanto tem aqui. E vou usar essa vasilha, né, pra cortar o bolo. Eu quero fazer ele em 3 camadas. Então vamos lá. Já foi um. Deixa eu pegar onde ele vai ficar. Eu ia botar só aqui, mas eu resolvi botar no pratinho embaixo, porque senão fica muito molengo. Então vamos lá, primeiro bolo. Segundo bolo. E o recheio, eu cozinhei uma lata de leite condensado, porque não é uma lata, é uma caixa, né? Então não tava a fim de cozinhar e eu só esperei ferver e botei um pouquinho de canela pra dar um aroma de churros, né? Porque o bolo é de churros. Então vamos espalhar o recheio, primeira parte. Segunda parte do bolo, segundo andar. Ai, gente, que eu tô adorando esse bolo, tá ficando tão lindo, o bolo de mamãe. Que bonito que tá meu bolo. Deixa eu provar. Delícia esse bolo de churro. Mãe, fica ali no banheiro pra me dar coragem pra eu tomar banho. Minha flor, eu tô terminando o bolo. Tá, deixa eu ver como tá ficando. Nossa, tá ficando bonito. Oi, pessoal. Oi, pessoal. E agora ao redor do bolo eu vou botar esse biscoitinho. Pra fogueira. Porque ele é um bolo fogueira. Aham. Ele vai pegar fogo e a nossa boca vai pegar fogo. Então só dar uma meladinha e grudar. Ai, deixa eu ver a fogueirinha uma vez. Vai botar em cima do bolo, né? Se eu tivesse feito 2 latas de leite condensado, daria pra espalhar ao redor do bolo. Mas como eu não fiz, então eu vou ter que fazer esse trabalhinho aqui um pouco mais demorado, né? A pessoa quis economizar de qualquer jeito. Eu vou colocar aqui, aí depois no final eu mostro pra vocês e digo quantas caixinhas de biscoito que eu usei pra esse bolinho. Tá ok? Filhota, então esse é o bolo, ó. Eu gastei 4 caixas de biscoito.
Eu quebrei pra botar em cima. Agora posso comer esse aqui, mãe? Pode. Ficou assim o bolinho. Ah, que bonitinho. Vou botar lá na mesa. Vou comer tudo rapidinho. Já sabe que deve estar uma delícia! Tadadadã.